Boa tarde a todos e a todas. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas, né? Temos hoje aqui mais uma palestra da nossa série de seminários do IC. Hoje a gente está recebendo aqui o professor Guido, aqui da casa. Hoje nós temos aqui um professor do próprio IC, né? Nós temos, assim, alternado. Temos professores aqui do IC, professores de fora do IC, né? E o título, né, da palestra hoje do Guido, vocês estão vendo aí, Sourcing, Matching and Rewriting at the Dawn of the Era of Accelerators. Tá? O Guido aqui é da casa, mas eu sempre faço uma prévia introdução, tá, Guido? Guido, então, recebeu, né, o grau de PhD na Universidade de Princeton, 1997, foi consultor da Conexcant Semiconductor Systems and Mind-Speed Technologies, na Califórnia. Atualmente professor titular aqui de Ciência de Computação da Unicamp. Recebeu vários prêmios aí de artigos com seus alunos. Teve um aluno recebeu, né, a tese de melhor tese da área de computação da CAPES, também teve da SBC, também teve aluno que recebeu, né? Recebeu o prêmio Zerfine no VAS duas vezes, uma delas esse ano. As áreas de interesse dele incluem, né, arquitetura de computadores, otimização de códigos, programação paralela. Trabalha em cooperação com diversas empresas, né, aí Microsoft, Intel, Samsung, várias universidades, MIT, Princeton. Com Barcelona Supercomputing Center, que é um centro de pesquisa. Essa eu não sabia, Guido, desse do Ah, história Barcelona da sua Supercomputing vez. Center. Isso. Eu posso te visitar lá para assistir um jogo do Barcelona, né? Ah. Atualmente trabalhando em projetos que envolvem aceleração, né, baseada em FPGA e otimização de código para aceleradores para machine learning, além de modelos de programação HPC. Correntemente, né, atualmente, é membro do comitê, né, editorial do IEE Micro. Bom, Guido, assim, é um prazer aí tê-lo, você aqui da casa, mas com certeza um prazer, como eu estava dizendo aí, para mim, pelo menos, atualizar um pouco como que estamos aí em termos de arquitetura. Então, se sinta aí à vontade. Obrigado pela disponibilidade hoje, que todo mundo com agenda cheia, e você ter esse tempo aqui para falar, para ministrar essa palestra. Obrigado, Guido. Eu que agradeço, Edmundo, e é um prazer, na realidade, estar aqui e falar um pouquinho sobre essa área que muitas vezes as pessoas não sabem o que está acontecendo, né? E elas só descobrem como está acontecendo quando as grandes transformações que começaram 2 anos antes, de repente, surgem em cima da mesa delas, né? Então, mas obrigado pela oportunidade de falar um pouco sobre arquitetura de computadores. O título primeiro dessa palestra é um pouco meio confuso, perdão. Um pouco confuso, mas... Deixa eu antecipar aqui, desculpa. Eu queria saltar para o segundo título dessa palestra, o subtítulo, né? The Architecture is Dead, Long Live the Architecture. É aquela história do rei morto, rei posto, né? Então, a morte da arquitetura de computadores vem sendo anunciada há muito tempo, né? Tanto que as pessoas nem ouvem falar mais a arquitetura, porque serve isso. Mas, na realidade, está acontecendo um caldeirão de efervescência nessa área que as pessoas que trabalham com software não sabem o que está acontecendo, né? A gente está passando nesse exato momento, estamos iniciando a aurora, tá certo? De uma nova era, tá certo? Arquitetura, que é a era dos aceleradores. Tá? E eu vou explicar para vocês como foi que a gente chegou nesse momento. Tá? Esse trabalho aqui que eu vou mostrar para vocês é apenas um pedaço, tá certo? Uma parte de um longo projeto de colaboração com várias empresas no exterior, tá certo? Recentemente eu dei uma palestra na Meta sobre esse tema, a gente tem interagido com eles lá, a Zynex na Irlanda também, tem uma forte interação nessa área também. E também a gente tem trabalhado, interagido bastante com o Centro de Pesquisas em Software da IBM em Toronto, tá certo? Nessa área de aceleradores. Tá? Mas vamos ver então como foi que a gente chegou lá, né? E para tudo na vida é sempre um começo, né? Então vamos ter que contar rapidamente, in a nutshell, a história da arquitetura de computadores, né? Não sei se você sabia, talvez a maior parte das pessoas não saiba, mas em novembro, agora que passou 2021, a gente completou 50 anos
do nascimento da CPU, certo? Processador, né, conhecido. Foi o processador Intel 4004. Ele é um processador de 44 bits, né, que só processa as palavras que ele processava em 4 bits. E ele foi introduzido pelo Intel em 1971 e era um processador minúsculo. Né? Ele tinha 2.300 transistores, para vocês terem uma ideia. Se você pega uma GPU moderna, você tem dezenas de bilhões de transistores. Né? Então, dá para imaginar que numa GPU moderna, por exemplo, você cabe toda a população da Terra lá dentro, se cada transistor fosse uma pessoa. Tá? Só para vocês terem uma ideia da ordem de magnitude. Então, o 4004 foi introduzido lá em novembro de 71, e a gente está completando, então, os 50 anos dele. Completou agora, em novembro de dezembro passado, agora, em 2021. Muito bem. Bom, mas se a gente faz um fast forward, né, de 50 anos, a gente vai ver o quê hoje? Vocês vão ver processadores altamente sofisticados, com muitas CPUs lá dentro, muito cores, né? Tá certo? Da empresas como Intel, ARM, IBM, AMD e algumas empresas como a SiFive, que estão lançando novos processadores como o RISC-V. Tá? Bom, mas o que aconteceu do momento que um único processador pequenininho de uma única CPU foi lançado até o momento que a gente está hoje, 50 anos depois, com todos esses multicores? O que ocorreu nesse período? Tá? Bom, para que eu possa marcar para vocês essa transição, eu preciso voltar um pouquinho para 1998, certo? Na Design Automation Conference, quando o Chief Executive Officer da Intel, Pat Gelsinger, deu uma palestra nessa conferência. Tá? Se você olhar aqui nesse X, você vai ver os anos se passando, desde 70, né? Se lembra, em 71 foi lançado o primeiro CPU, o primeiro processador. Esse gráfico até 2010. E no eixo Y aqui você tem a potência em 1 watts por centímetro quadrado. Ou seja, quantos watts, ou seja, joules por segundo, sai de 1 centímetro quadrado, tá certo? De um chipzinho de uma CPU. Você pode observar essa linha vermelha aqui, tá certo? Em que você está dizendo, olha, está limitado a 10 watts. Então, desde o lançamento do processador, você teve vários processadores sendo lançados pela Intel, por exemplo, tá certo? Então, 8080, 8085, 386, 486, mas todos eles sempre abaixo de 10 watts por centímetro quadrado. Tá? Quando chegou em 98 nessa palestra, o Gelsinger tinha esse slide lá, apresentado lá, e ele disse, olha, a gente agora tinha um problema de fazer coisas executarem mais rápido, programas executarem mais rápido, tá certo? Mas essa não deve ser a métrica mais. A métrica tem que ser consumo de energia. Por quê? Porque a projeção que a Intel fez de 1998, onde está esse o mousezinho aqui, tá certo? Para frente, era o seguinte, que se você tinha uma placa quente, que era um 486, se você tocasse nele, você sentia uma placa quente lá, estava previsto para 2005 a quantidade de watts por centímetro quadrado sair de um processador desse ser aquele que é encontrado no reator nuclear. Depois, no racha do foguete, tá certo? Tá? E, finalmente, atingindo em 2010, se continuasse essa progressão, tá certo? A densidade de potência dissipada na superfície do Sol. E, obviamente, o processador já deveria ter torrado muito antes disso. Então, alguma coisa precisava ser feita a partir daquele momento, 98, início do século 21, 2000. Né? Bom, mas o que foi que aconteceu, então? Bom, mas antes de eu falar para vocês o que foi feito, eu queria dizer sobre a capacidade da indústria de fabricar esses processadores, ou seja, a capacidade dela de colocar mais e mais transistores microscópicos dentro de um único chip, né? Se você olhar no eixo X aqui, novamente a gente começa em 1970 e vai até 2020, tá? E aqui no eixo Y você vê a quantidade de transistores que você consegue colocar dentro daquela mesma regiãozinha do chip, tá? Ou seja, está fazendo os transistores cada vez menores. E note que continuando depois de 2000, a gente continuou crescendo linearmente com a nossa capacidade de colocar mais e mais transistores, dobrando o número de transistores que a gente tinha a cada 2 anos, tá certo? Ora, a gente conseguia colocar, então, cada vez mais transistores dentro do chip, mas se a gente pegasse todos esses transistores e construísse um único processador, tá certo? Com uma velocidade de clock muito mais alta, eu ia derreter esse único processador. Então, qual era a solução? Eu consigo colocar mais transistores, mas não posso fazer um único processador, é isso? Foi isso exatamente que a indústria optou, tá certo? E foi isso que nos levou ao multicore, tá certo? Por quê? Cada vez que o transistor fica menor, ele consegue ser executado com um clock rate mais alto, tá certo?
Então, por exemplo, se você colocar todos esses transistores, que, por exemplo, dessa figura aqui da esquerda, num único processador batendo a 16 GHz, você vai ter uma quantidade de watts por centímetro quadrado muito alta e ele vai possivelmente queimar. Certo? Então, mas a indústria disse, bom, mas eu continuo tendo a capacidade industrial de colocar mais transistores dentro. Então, o que é que eu faço? Você faz o seguinte, você coloca mais processadores. Cada um deles você bate com um clock rate mais baixo, por exemplo, 4 GHz. Então, na mesma área de silício, com o mesmo número de transistores, você não consegue fazer, você consegue fabricar um único processador, mas você não consegue bater ele com um clock alto de 16 GHz. Mas para essa mesma área, você pode ter 16 processadores com um clock mais baixo. E foi isso que aconteceu em torno de 2000, tá certo? Em torno de 2000, foi lançado o IBM Dual Core Power 4, que era um processador de dois cores somente, tá certo? Que marcou o início da era de multicore. Então, esse gráfico é muito representativo disso. Ele mostra no eixo X, tá certo? Os anos, no eixo Y, uma curva que representa várias métricas aqui da direita. E como você pode ver, o clock rate, a quantidade de transistores, a gente continuou conseguindo, mesmo depois de 2000, continuar colocando mais transistores, tá certo? Tá? No chip. Mas a frequência com que esses transistores individuais batiam, ela teve que ser reduzida, porque pelo que eu acabei de explicar, tá certo? A consequência disso, um clock mais baixo, a execução de uma única thread, a performance medida em spec int, também começou a saturar, para uma única execução de um core, né? A potência, então, começou a ser controlada, ela estava crescendo e ia explodir a partir desse ponto, mas ela começou a ser controlada, justamente porque agora você tinha mais processadores com clock menor. E o número de cores, obviamente, começou a crescer, e agora caminhou de dois naquela época para a quantidade de dezenas de cores que a gente consegue colocar no lugar. Muito bem, legal, a gente entrou na multicore era, na era dos multicores, tá? Mas tem um problema, né? Aquele desempenho de dobrar o desempenho do clock todo ano nas CPUs que você tinha antes de 2000, tá certo? Simplesmente parou, né? Ou seja, o aumento de desempenho vindo do pessoal de hardware deixou de existir. E aí o abacaxi foi entregue na mão dos programadores, porque agora o que se disse é o seguinte: olha, a gente vai estar com esses vários processadores, um clock de 4, 6 GHz, que não vai aumentar mais isso. Mas você tem mais cores agora, então programadores, por favor, comece a programar em paralelo, tá certo? Só que programar em paralelo não é algo simples, tá certo? Então, de 2000 até agora, 2022, a gente veio com todo esse fenômeno do multicore, tá certo? E tentando no máximo possível programar em paralelo e dividir tarefas, o que não é, digamos, uma atividade realmente muito simples para um programador típico, tá certo? Bom, mas como tudo no mundo muda, né? Um outro problema começou a surgir, e talvez a maior parte das pessoas não esteja sabendo, que é o seguinte, tá? Nesse eixo aqui, você tem no eixo X, aqui nessa figura, os anos, né, novamente, e no eixo Y você tem a quantidade de terawatts por hora que é consumido nos data centers, certo? Então, essa curva vem de 2010, 2013. Eu vou falar que cada uma dessas curvas aqui, mas observe o que aconteceu em 2022, nesse ano que está acontecendo. Se nós não fizermos absolutamente nada com os data centers atuais, tá certo? A curva de crescimento do consumo de energia elétrica em terawatt hour, tá certo? Desses data centers no planeta vai adquirir uma exponencialidade insuportável. Só para vocês terem ideia, somente no Brasil, 5% da energia elétrica já consumida no Brasil vem de centro de dados, tá certo? Se nós conseguirmos fazer, digamos, essa curva verde, a pior de todas, se nós conseguirmos controlar um pouco esse crescimento, você vai ter uma curva exponencial um pouco mais lenta. E se a gente conseguir de qualquer fazer usar todas as técnicas possíveis e imagináveis para controlar esse consumo de energia elétrica, ela vai continuar exponencializando mais, uma taxa mais baixa, tá certo? Ou seja, em 2022 a gente bateu novamente um problema de consumo de energia elétrica. Aquele mesmo problema que aconteceu em 2000, tá certo? Para o processador, está acontecendo agora com os data centers. Então, alguma coisa precisa ser feita, porque senão os data centers vão virar grandes fornos de cozinha e não mais centros de computação, tá certo? Muito bem. E o que é que
Como é que a gente pode olhar esse problema? Esse problema pode ser olhado, olhando, entendendo a roadmap da arquitetura. Ou seja, você tinha transistores, foi uma proposta de 1947, Bell Labs, nossa linha aqui é metade dessa sala que eu estou, senão eu visitei, é bem interessante. Em 1960, você aumentou essa abstração. Você colocou todos esses transistores dentro de portas lógicas, tá certo? E aumentou a abstração. Em 1970, você juntou essas portas lógicas e começou a construir unidades funcionais. Você começou a construir LUs, bancos registradores, unidades de deslocamento, barramentos, assim por diante. Ou seja, nós estamos gradualmente aumentando o nível de abstração para poder lidar com toda essa complexidade. Juntando essas unidades funcionais, em torno de 1971 surgiu o 4004 e em 1980 um grande crescimento do único processador, tá certo? E juntando vários processadores agora desses, você teve as arquiteturas multicores, tá certo? Que a gente que eu estou afirmando aqui que elas não são mais sustentáveis, tá? Muito bem. Então, o que vai vir em seguida? Né? Eu juntei transistores, transformei em portas ends ors lógicas, depois juntei portas lógicas, transformei em unidades funcionais, juntei unidades funcionais, transformei em um processador, depois vários processadores, e eu estou esbarrando novamente um problema de energia. O que vai acontecer em seguida? Certo? Muito bem. A solução para isso é o que está se chamando na arquitetura de computadores agora como a era dos aceleradores. Né? Vários de vocês já trabalharam com aceleradores, que são GPUs, por exemplo, tá certo? AMD, NVIDIA, aceleradores dedicados, GPUs dedicados, como na arquitetura Mali, por exemplo, tá certo? De celular, FPGAs, tá certo? Todos esses são aceleradores. E está havendo um movimento muito forte desses aceleradores migrarem também para junto da CPU. Por exemplo, a Intel recentemente, bom, a Intel já tinha, né, vetorizadores, tá certo? Unidades vetoriais, como a DX512, mas recentemente, todas essas companhias, ARM, Intel, IBM, mas recentemente, quando eu falo, foi esse ano, certo? Elas lançaram unidades especializadas de aceleração. Por exemplo, a Intel lançou o que se chama de AMX, que é uma unidade de multiplicação, que você passa contadores para duas matrizes, e o apontador da matriz restante, ele faz uma multiplicação de pouquíssimos ciclos, em hardware, a operação executada em hardware. A IBM também lançou o MMA, que é uma unidade, uma extensão, do Power 10 esse ano, tá certo? Que novamente você passa dois apontadores de matrizes operando e você tem o resultado dela, e isso em praticamente duas vezes mais rápido que a aceleração. A multiplicação daquele bloco de matrizes é feita em hardware. Tá? Então, essa era da aceleração está marcando uma nova era de ouro para a arquitetura. A maior parte das pessoas desconhece isso porque está indo em pesquisa, indo para indústrias, nas conferências mais avançadas do mundo, mas esse fenômeno está acontecendo, esse movimento, tá? E machine learning, né? Nós falamos tanto de machine learning, e o que está acontecendo em machine learning? Está acontecendo que alguns de vocês vão dizer, pô, mas eu tenho minha super última GPU da NVIDIA, tá certo? Maravilhosa, o que vem depois disso? Não acredito que consiga ser feito mais, melhor, tá certo? Isso aqui é parte de um survey lançado, que foi divulgado pelo Lincoln Laboratories, do MIT, sobre todos os aceleradores de machine learning que foram colocados na indústria nos últimos 2, 3 anos, tá? Nós temos uma abundância de aceleradores, tá certo? Estão surgindo, e as operações como convolução, ReLU, Max Pauling, elas estão sendo todas feitas em hardware. Tá? Talvez você não saiba, mas quando você executa o seu modelo bonitinho, PyTorch lá, e roda no Google, você tem uma quantidade absurda de TPUs lá, que faz o desempenho ser muito melhor do que uma GPU, tá certo? Deixa eu dar um exemplo para vocês. Pegar aqui uma GPU da NVIDIA, tá certo? Nano, isso aqui para inferência, tá? Ela consome 2.681 miliwatts, tá certo? Faz 157 inference per second, tá? Com um processador dedicado, não necessariamente uma GPU, mas um processador mais dedicado para machine learning, você consegue ter quase aproximadamente metade do consumo de energia com quase aí um pouco menos do que 5 vezes o número de inference per second. Se você tolerar uma queda de 150 IPS, inference per second, para 108 IPS, uma mudança pequena, em torno de 50 inferências por segundo, tá certo? Você consegue ter a computação sendo feita por um desses aceleradores da BrainChip, tá certo? Que executa modelos de machine learning em hardware, tá certo? Da ordem de 4 vezes menos o consumo de energia, tá certo? Então, isso eu estou chamando a atenção para dizer que aceleradores vão impactar consideravelmente essa área de machine learning de agora por diante. Tá? Muito bem.
Bom, então, essa é a primeira parte dessa palestra, e eu gostaria de focar agora, tá certo, num seguinte problema. Muito bem, eu tenho todo esse código legado que existe por aí, tá certo? Então, companhias como a Meta, por exemplo, tem dezenas de milhões de linhas de código, tá certo? Como é que um código já escrito desse eu poderia identificar fragmentos de código que eu posso acelerar com uma instrução aceleradora, quer seja da IBM, quer seja da Intel ou de outro fabricante, ou instrução dessa aqui, capaz de executar Machine Learning Hardware, certo? Muito bem, a gente acabou de publicar um artigo na Semi-Transaction Architecture and Code Generation, realmente bastante recente, o artigo deve estar saindo agora em novembro, certo? E que nós estamos propondo um novo algoritmo para identificar fragmentos de código em bases de código gigantesca para substituir por instruções aceleradoras, certo? O artigo é intitulado Search Matching and Rewriting. Matching, eu quero identificar um pedaço de trecho do programa-fonte e reescrever ele por uma instrução aceleradora ou por uma chamada de uma library otimizada. E isso é feito usando uma representação intermediária que foi proposta pelo Google recentemente, tá certo? Na Bay Area. E essa tecnologia que nós estamos propondo, chamada SMR, ela é baseada num modelo de pattern matching usando teoria de autômato em cima de strings, tá? Muito bem. So, qual é o problema aqui, então? O problema é eu tenho uma base gigantesca de dados, de código, tá certo? E eu quero identificar locais, por exemplo, para encontrar que tenham multiplicações de matrizes, tá certo? Nessa base inteira, gigante de código, e quero substituir, tá certo? Esses fragmentos, que são os loopzinhos que fazem multiplicação de matrizes, e aqui eu estou falando da forma genérica da multiplicação de matriz, chamada Generic Matrix Multiplication, também chamado de GEM, tá? E eu quero substituir, por exemplo, para uma chamada, para um acelerador, certo? Esse Gemini é um acelerador que faz multiplicação de matrizes muito rápido, e eu quero chamar uma funçãozinha que tem a instrução, essa instrução desse acelerador dentro dela, certo? Eu posso querer também substituir, em vez de chamar, substituir por uma chamada com instrução aceleradora, eu posso querer também substituir por uma chamada de uma biblioteca otimizadora, otimizante, né? Como, por exemplo, chamada BLAS, tá? Aqueles de vocês que sabem, trabalham com Machine Learning por dentro, deve saber que BLAS é uma library de linear álgebra altamente poderosa e ela faz acelera bastante operações com multiplicação de matrizes. Tá? Muito bem. Bom, mas como é que especifica esses padrões, né, de substituição? Né? No caso do Search Matching Rewriting, a gente tem uma especificação que a gente chama do PAT, em que você diz a linguagem que você está descrevendo o seu fragmento de código, seu fragmento de código está descrito aqui. Note que o fragmento aqui, nesse caso, são as linhas 3 e 4 somente, tá? Esse dot product, por exemplo, que eu quero detectar. Tá? Essa função que vocês estão vendo aqui, na realidade, esse prototype da função aqui dentro, essa especificação dela, é apenas uma forma de encapsular o fragmento que eu quero detectar. Tá? Então, não estou detectando a função, eu estou usando apenas o cabeçalho dessa minha função, tá certo? Para identificar quem são os argumentos que esse fragmento de código, então, a linha 3 e 4, vão utilizar. Tá certo? Muito bem, uma vez que eu detecto esse fragmento de código aqui, eu tenho esses brackets aqui para sinalizar o fragmento que eu estou querendo detectar, e o igual, e o open bracket, e esse outro close bracket, eu estou indicando pelo que chamada eu quero substituir esse fragmento de código. Então, eu quero, achando esse fragmento de código, substituí-lo por uma chamada para esse acelerador chamado Gemini, tá? Então, novamente, o protótipo, o cabeçalho da minha função apenas encapsula esse fragmento de código. O efeito no final vai ser o seguinte: eu vou encontrar esse código de linhas 3 e 4, ao longo dos meus 10 milhões de linhas de código, e substituí-lo pela chamada por essa linha aqui, número 9, tá certo? Tá? Muito bem. Bom, para explicar como nós fazemos isso, a gente está na parte mais computer science, né, do problema, certo? A gente utilizou uma tecnologia, um conjunto de algoritmos chamado TRAIL, que foi desenvolvido pelo Arlo na década de 80, certo? Tá? Basicamente, esse algoritmo é muito utilizado na seleção de instruções em computadores, certo? Ele converte árvores, trees, em strings, e usa autômato para fazer o matching das strings, certo? Muito bem, vamos dar uma descrição razoavelmente por cima desse algoritmo.
Então, imagine, por exemplo, que eu tenha esse conjunto de operações. Então, tipicamente, dentro do compilador, eu converto meu programa em uma série de árvorezinhas, pequenas árvores, como essas aqui que vocês estão vendo, tá certo? E que estão. E essas árvorezinhas passam por um processo chamado Instruction Selection. Você faz o pattern matching dessas do seu programa com essas árvorezinhas. Então, por exemplo, esse padrão aqui, T1, tá certo? Corresponde a uma instrução em assembly que tem esse comportamento descrito por essa árvore, certo? Eu tenho agora uma segunda instrução T2 em assembly, T aqui é de template, certo? E dentro da minha representação intermediária no meu compilador, se eu tiver um pedaço, uma sub-árvore dela que é isso, eu vou substituir por essa outra instrução correspondente a T2, outra instrução em assembly. Tá ok? T3 assim por diante. Então, eu tenho uma library de instruções de assembly, cada uma delas tem essa pequena árvorezinha aqui. E eu quero pegar essa lista gigante de árvores do meu programa de entrada e fazer o pattern matching dessas instruções de assembly. Mas como é que eu faço isso? É muito simples. Primeiro, você codifica, tá certo, a sua árvore de uma maneira que ela vem em string. E eu faço isso numerando os filhos da esquerda e direita da árvore. Por exemplo, filho da esquerda 1, filho da direita 2. Aqui só tem um filho 1. Filho da esquerda 1, filho da direita 2. E faço isso com as outras instruções de assembly também. Ou seja, os padrões que correspondem a essas outras instruções de assembly. E aí, vocês vão notar que esses padrões, esses caminhos nessas sub-árvores, eles são comuns entre os determinados, os diferentes padrões. Por exemplo, eu tenho mais um R aqui e tenho mais um R aqui. Então, o algoritmo do tweak proposto pelo Arrow, tá certo? Ele constrói um autômato, tá certo? Para codificar essa library de strings, cada um correspondente a uma instrução em assembly, né? Então, eu vou ter, por exemplo, essa string aqui, ó, mais um R, seguida de mais 2i1, mais um C, mais 2i1, 2C, tá certo? E mais 2i1, mais 2R. Isso aqui são todos os caminhos que são as strings que codificam essa árvore. Tudo bem, então eu posso construir um autômato que começa no estado zero e ele recebe mais, depois ele vai para o estado 1, depois ele recebe o 1, vai para o estado 2, depois ele recebe 3 e vai para o estado 3. E eu marco esse estado com duas bolinhas para dizer, olha, isso aqui eu reconheci uma das strings que corresponde à árvore T1, tá certo? A mesma coisa eu posso fazer então com T2, mais um R, e mais um R, mais um R, para me levar também ao estado 3, que também é uma das strings da sub-árvore T2. Ok? Tudo bem. Então, o meu objetivo, eu vou achar uma sub-árvore dessa, se eu encontrar todos os estados finais, tá certo? Esse autônomo, marcados com bolinha, que corresponde a T1, por exemplo. Então, se eu olhando todos, enumerando todos os caminhos dessa árvore T1, eu chegar nos estados 3, 9, 11, eu vou ter identificado todos os caminhos, certo, dessa árvore e vou poder casar isso aí dentro do meu programa e substituir aquele trechinho do meu programa, na minha representação intermediária do meu compilador, por instrução de assembly. Ok? Tudo bem. Bom, a nossa abordagem, tá certo, para usar o Twig, certo, esse algoritmo, na detecção de fragmentos de código. Agora eu não quero mais detectar sub-árvores, quero identificar fragmentos inteiros do programa. Essa abordagem é chamada Source Matching and Rewriting e ela é baseada em two-step algorithm, algoritmo de duas fases. Na primeira fase, eu pego todos aqueles meus padrões que eu especifiquei, tá certo, tá? Junto esses padrões, tá certo, e construo o que eu chamo de Pattern Finite Automaton. Certo. É um autômato que não mais representa aquelas sub-árvores, representa fragmentos inteiros de código. Certo? Eu pego esse autômato junto com o código que vai ser reescrito e salvo como se fosse uma library. A mesma library que você tem ponto A, quando você vai compilar, é uma library de padrões, certo? E suas reescritas. Então, isso é feito separadamente. Eu projeto todos os meus padrões e os replacements correspondentes dele e gero uma library, que é o Pattern Finite Automaton. Então, numa segunda etapa, tá certo? Eu pego essa library e entrego ao meu compilador. O meu compilador lê o programa que eu quero detectar os padrões, tá certo? E ele lê essa library do PFA e procura os padrões em tempo de compilação. E se ele encontrar o padrão, ele faz a substituição, gerando a otimização, tá certo? Tá? Ele aplica o rewrite e gera a otimização.
Muito bem. Então, o que que eu faço? Eu pego um padrãozinho, escrevo qual padrão que eu quero detectar, descrevo a substituição que eu quero e listo vários padrões desses, posso ter tudo isso no arquivo, compilo esse arquivo, tá certo? Gero o Pattern Finite Automaton, tá? E aí, esse PFA é uma library que eu forneço ao meu compilador vai ler o programa fonte que eu quero detectar o padrão, ou vários padrões, ele vai executar esse algoritmo SMR que está dentro do compilador, tá certo? Passa, esse fluxo aqui usa o compilador LLVM, que é um compilador internacional, mantido por Apple, IBM, todas as grandes companhias do mundo, e gera o código que pode ser um processador Lisp, certo? Esse é o fluxo que a gente tem no SMR toolchain, tá? Muito bem. Bom, vamos detalhar um pouquinho, tá certo? Como é que eu faço esse algoritmo, tá certo? Do step, né? De juntar todos esses padrões em um autômato, tá? Eu vou passar bem por cima, porque é algo extremamente complexo, tá certo? Mas o artigo depois está à disposição, vai estar na live da CM até o final do mês, tá certo? Vocês podem ler lá, tá bom? Em linhas gerais, tá? Eu leio, então, essa sequência de padrões e substituições que eu quero, passo para um compilador chamado PAT. A gente está trabalhando com Fortran, tem uma explicação por quê, porque os nossos parceiros da IBM e outras companhias estão interessados no Fortran, tem uma razão para isso, tá certo? Então, apesar de que isso aí também, nós temos também soluções em C, tá certo? Passo para o front-end do MLIR, tá certo? Que é um compilador ligado ao LLVM, que está dando força e sendo utilizado largamente por Google, Microsoft, assim por diante, perdão. Tá? E eu vou separar, então, desse lado esquerdo aqui, eu tenho a representação intermediária do padrão e do lado direito a representação intermediária do código que eu vou substituir, tá? Ok? Eu pego, então, todas essas representações intermediárias dos padrões que estavam dentro do arquivo, construo um autômato, tá certo? Junto com os replacements e salvo uma library. Essa é a patterns.pfa. Aqui dentro dessa library você tem, então, os padrões que eu quero detectar, todos eles colapsados em um autômato, tá certo? E os replacements que eu vou fazer, tá certo? Se eu detectar aquele padrão. Tudo bem. Bom, como é, então, que eu faço a segunda parte? Quer dizer, eu estou agora no compilador. Eu recebo a minha library com os padrões, os replacements, e eu quero pegar um programa grande e procurar pontos onde eu possa substituir, tá certo? Aqueles fragmentos que eu especifiquei, tá certo? O código otimizado, ou por uma chamada para um acelerador, tá? Bom, isso é feito da seguinte maneira, tá? Primeiro, eu gero a representação intermediária, essa MLIR, que eu falei, que foi proposta pelo Google, né? Eu estou falando de tecnologia, pessoal, aqui, que saiu no último ano, tá? Todas as tecnologias que eu estou falando aqui para você, coisa de 1 ano, 2 anos para cá, no máximo, tá? Realmente, state of the art, ok? E eu passo por duas etapas. Primeiro, eu pego o meu programa fonte, né? Que eu quero detectar o padrão, tá certo? Eu construo um control dependence graph, tá certo? Eu construo um gráfico de controle do meu programa. O que é isso? Você pode imaginar como sendo um gráfico que representa os ifs, os fors, as grandes estruturas que eu tenho dentro do programa, certo? Tá? Então, eu filtro aquelas estruturas de controle que são para as quais existe um padrão lá que tem uma estrutura de controle semelhante. Então, tem um padrão lá, por exemplo, que é uma combinação de ifs com fors. Então, eu disse, eu posso achar um ifs com fors? Opa, tem aqui. Eu não sei se as dependências de dados vão estar resolvidas, mas eu detectei que ali tem uma estrutura de controle semelhante ao padrão que eu estou fornecendo. Ok? Tudo bem. Aí, eu filtro esses candidatos cuja estrutura de controle casa, e aí, para cada um desses candidatos que este estrutura de controle casa, eu verifico se as dependências de dados você satisfaz. Eu verifico se aquela estrutura de controle, por exemplo, no if, tem um x recebe x mais 1, porque o meu padrão está procurando um if com x recebe x mais 1 dentro dele, tá? Então, fazer isso em duas etapas acelera bastante o pattern matching, porque primeiro eu não preciso olhar todas as estruturas de controle, eu olho só aquelas estruturas de controle para as quais eu tenho um padrão que tem uma estrutura de controle semelhante. E uma vez filtrados esses, eu olho apenas daquele que eu identifiquei, se ele tem uma estrutura de dado semelhante, como eu acabei de falar, mais um, lá dentro tem um x, recebe x mais um. Ok? Se eu detectei o CVG e o DDG
para aquele padrão ali dentro, eu substituo aquilo ali para uma chamada numa live otimizante, certo? Ou uma instrução aceleradora. Ok? Muito bem. Então, esse fluxo que eu falei de substituição, tá certo? Eu pego no programa fonte que eu tenho devetar, tá certo? Tá? Eu gero a representação intermediária dele, leio minha library, tá? Abro minha library, tá certo? Pego o autômato dela, tá certo? Que eu extraí, que eu tinha salvo antes, né? Anteriormente, quando eu geri a live. E aí eu uso um algoritmo de seed matching. Esse algoritmo de seed matching vai identificar apenas aqueles padrões candidatos que têm a mesma estrutura de controle. E aí eu uso o meu lead gene match para verificar se eu tenho realmente um match. Se eu tiver, eu faço rewrite, então pós-processamento, e eu gero o código otimizado. Certo? Ok? Muito bem. Eu não vou entrar em detalhes desses algoritmos. Aqui está o algoritmo do Control Dependency Graph Matching. Aqui está do Data Dependency Graph Matching. Isso aqui são pseudocódigos, tá certo? Tem várias funções que eles chamam. É um algoritmo razoavelmente complexo. E o material está todo no paper. Se você estiver interessado, eu posso passar um link. Bom, então, de uma forma tutorial, vou mostrar o que está acontecendo. Pego a representação intermediária, tá certo? O meu padrão. E simplifico ela construindo apenas as representação de controle dela. Ou seja, o que tem em SEC aqui é código sequencial que não me interessa, certo? Então, eu tenho aqui um if, que tem dentro de um código sequencial, que tem um pouquinho de código sequencial na cláusula, dentro da cláusula, né? Do else, né? Porque essa primeira parte aqui dessa chave é o if, é o then, né? Essa outra chave até essa outra final é o else. Dentro do else tem um código sequencial seguido de outro if. Ou seja, eu não preciso, se eu estou olhando só o controle, me preocupar, tá certo, com o código sequencial. Tá? O código sequencial tem a ver com as dependências de dados que eu vou olhar depois. Eu estou procurando um padrão aqui que tem um if, e dentro da cláusula, que a cláusula else tem um código sequencial, a cláusula then tem um código sequencial, e a cláusula else tem outro if lá dentro. Tem um código sequencial seguido de outro if, then else. Né? Esse outro if tem um then aqui e um else aqui. Tá? E tem um trecho sequencial embaixo. Então, é esse padrão que eu estou procurando de controle. Tá? Tudo bem. Então, eu vou só procurar por isso. Né? Então, se eu tenho um arquivo de entrada, como esse está aqui à direita, tá certo? E eu estou fornecendo aquele padrão de controle, tá certo? O meu autômato do CDG, ele vai procurar por isso aqui. Tá certo? Opa, achei esse padrão aqui. Ó. Anota que esse padrão é exatamente o padrão que você está procurando. Tem mais alguma coisa, o código de entrada, e aí tem esse padrão se repetindo aqui de novo. Tá entendendo? Opa, tem esse padrão novamente. Tá? Então, são esses dois, essas duas detecções desse padrão que eu vou verificar se esse código sequencial satisfaz as minhas dependências de dados agora, não mais de controle. Tá? Então, isso reduz completamente, consideravelmente, tá certo, a execução desse algoritmo. Né? Tudo bem. Então, imagina que eu identifiquei, tá certo? Vamos olhar onde está meu mouse aqui, esse código de representação intermediária que tem essas duas barrinhas verdes aqui. Esse aqui é um código daquele candidato que satisfez o match de controle, tá? Então, como é que eu faço a detecção das dependências de dados? Eu basicamente construo o que se chama UDChain, cadeias de uso e definição, tá certo? Um grafo também dentro do meu programa. E esse gráfico vai me dar as dependências de dados dentro do meu padrão e também vai especificar as dependências de dados para fora do meu padrão. Né? Eu tenho que saber o que, é que eu estou lendo de fora e se os tipos dos dados são inteiros, floats, que eu estou lendo para fora do padrão PDTT aqui, tá certo? Se eles são exatamente os tipos de dados que eu espero receber aqui no meu padrão. Ok? Muito bem. Então, vamos então falar um pouquinho sobre o gráfico do DDG, tá certo? Como é que eu deteto ele, certo? Eu não vou entrar muito em detalhes, normalmente esses grafos não são DAGs inteiros, Direct Acyclic Graphs, eles são tree DAGs, são DAGs que é quase uma árvorezinha, certo? E o que nós fazemos é bem semelhante àquilo que eu expliquei do Twig para vocês lá, certo? A gente constrói todos os caminhos nesse gráfico, certo? E lineariza eles como se fossem strings. Então, esse caminho vermelho tá, fica associado a esse string vermelho, esse caminho é azul, essa outra string é azul aqui, tá certo? Muito bem, aí o que a gente faz com esses caminhos? A gente basicamente constrói um autômato. Então, por exemplo, note, eu tenho aqui esse caminho vermelho e esse caminho azul, dois caminhos, mas eles têm várias coisas em comum, por exemplo, aqui tem um FR e F, né? Tem um IF também.
Aqui tem uma aresta também, isso aqui é o número de uma aresta, certo? Aqui tem, tem um outro if seguido, tá? Eles começam a ficar diferentes dos caminhos, porque aqui tem um, que é o índice de uma aresta, que é o A, que é uma aresta diferente. Então, essa parte inicial aqui do if, if, é o mesmo trecho do autômato, tá certo? Os dois ficam faturados no mesmo caminho do autômato que construiu, certo? O autômato só começa a divergir a partir, então, no momento em que essas duas estrelas divergem, que é nesse ponto aqui, tá? Então, o autômato meio que fatora todos esses caminhos. E como essas estruturas de programação são muito parecidas, o autômato adquire um tamanho muito pequeno, muito comprimido, e é muito rápido você fazer essa detecção, tá? Então, o autômato meio que merge como prefixes, tá certo? No caso aqui, if B e if desses dois caminhos são os mesmos, tá? E aí, quando eu recebo a minha entrada e o meu autômato, lembra? Esse autômato vem através de uma library. Forneço uma live para o meu computador. E agora eu vou pegar a minha entrada é um outro stream grande também aqui, de caminhos, tá certo? Isso aqui é a entrada, não é o padrão a ser detectado, o padrão que está sendo detectado está no autômato. Eu começo a passear, eu vejo a minha entrada, minha entrada tem if, estou passeando no autômato. Estou no estado 0, vou para o estado 1. Opa, a minha entrada tem B. Tem alguma saída B aqui do meu autômato? Tem sim. Esse, alguma aresta denotada com B? Tem. Então vou para o estado 2. Opa, minha entrada tem um outro if, tá certo? Tá? Tem um if aqui? Tem, tá certo? Opa, desculpa. Mas aí a coisa se encerra por aqui, né? Porque aqui aparece o 3, tá? Mas a minha entrada atravessa um pedaço do autômato e a partir daí ela vai seguir um outro caminho qualquer, tá certo? Se ela dirigir no autômato, tá? Mas o ponto importante é que fazendo isso aí eu consigo fazer um matching do Data Flow Graph, do Data Dependence Graph, muito eficiente, ok? Muito bem, vamos falar um pouquinho sobre o resultado dessa técnica, certo? A primeira coisa que acho que eu saltei um slide aqui. A primeira coisa que as pessoas perguntam é: vale a pena fazer isso? Vamos dar um exemplozinho. Eu vou pegar aqui um benchmark conhecido, Polybench, que é um benchmark de álgebra linear bem conhecido, tá certo? Né? E vou colocar então no eixo X, estou listando alguns, por exemplo, multiplicação de matriz bidimensional, tridimensional, um GM generic, Sirtuke, vários operadores de álgebra linear aqui no eixo X. E no eixo Y, o código resultante após a compilação, executar esses benchmarks. Tá? A gente compilou isso aí com o compilador FLAN, certo? Com otimização O3, compilador Fortran, esse no caso é Fortran, certo? Compilamos com a nossa técnica de fazer a detecção do padrão e substituir o chamado do BLAS, que está representado em azul, e compilamos com o GFORTRAN com a otimização O3, certo? Que está representado em rosa. Okay? Vocês vão ver que tem um corte nesse gráfico, porque no fundo, senão as barras ficaram altas demais e a gente não conseguia ver o que está acontecendo aqui embaixo. Ok? Muito bem. Então, como vocês podem ver, tá certo? Ou seja, isso aqui é tempo de execução, ou seja, quanto menor, melhor, tá? Você pode ver que a técnica do SMR, detectar os padrões, tá certo? E substituir os chamados de BLAS, elas produziam o melhor desempenho de todos eles. Você vê que tem diferenças substanciais, né? Por exemplo, pega a multiplicação tridimensional da matriz aqui, você tem 150 segundos para executar esse benchmark aqui, enquanto o 3 o SMR mais o BLAS ele executou em 0,25 segundos, tá? Muito bem. Mas será que isso impacta no tempo de compilação? Quer dizer, parece que é uma boa técnica para você gerar código de boa qualidade em termos de desempenho, então isso fica muito bom, mas tempo de compilação. Bom, no eixo X aqui novamente, eu tenho os benchmarks, no eixo Y eu tenho tempo de compilação agora, e estamos comparando o FLAN com o FLAN mais o SMR, certo? Tá? Você observa que tem um pequeno crescimento, né? O FLAN mais SMR está em azul, tem um pequeno crescimento em termos de tempo de compilação, mas não é muito, porque nós estamos falando aqui de milissegundos, tá? No eixo Y aqui, ok? Muito bem, uma outra pergunta que se pode fazer é o seguinte: olha, será que essa coisa escala, né? Porque à medida que você vai colocando programas cada vez maiores, fazer pattern matching de programas maiores, deve levar um tempo de compilação absurdo, né? Então, a gente pediu isso, né? No eixo X aqui, a gente tem um percentual do número de linhas de um programa. Cada programa corresponde a uma linha dessa, certo? Aqui, do lado direito, vocês podem ver o número de linhas de código desses programas. Esse programa aqui, eu acho que, se não me engano, Darknet, tem quase 320 mil linhas de código, certo? E nós pegamos, então,
Federação DARPNEC, né? Não, FFM Impact, certo? Ah, e medimos, tá certo? Ah, no eixo Y, o tempo que leva para compilar, certo? À medida que a gente vai fazendo pattern matching num percentual maior, tá certo? Do meu programa. Então, tem um crescimento realmente pequeno, escada aqui, mas ele começa a crescer um pouco o tempo de compilação. Mas, novamente, essa coisa não explode. E o interessante aqui, se você fizer um breakdown, por exemplo, pegar o darknet, que é a cor amarela, certo? E olhar o número de linhas de código, você vai aumentando o número de linhas de código dele, tá certo? E detectando o tempo de compilação que você tem, tá certo? No eixo Y, para o darknet, você vai ver que as contribuições para esse tempo de compilação têm mais a ver com I/O. Boa parte, que é a curva verde aqui, isso é um stacked graph, né? É I/O, tá certo? Tem uma quantidade substancial que é toda a burocracia de um compilador para começar a executar. E os algoritmos do SMR, CDG Matching, DDG Matching, que são a linha amarela e azul aqui, têm contribuições ínfimas em termos de aumento no tempo de compilação, tá certo? Do compilador por estar fazendo pattern matching. Muito bem. Um último experimento que eu queria falar aqui um pouco para vocês tem a ver com os pattern scalability. Então, no eixo X aqui, nós temos. Tá certo? O número de padrões, então a gente hoje é capaz de gerar 8 mil padrões. Aí você vai dizer, poxa, alguém digita esses 8 mil padrões do replace? Não. A gente está desenvolvendo uma linguagem chamada Pattern Generation Language, que é uma linguagem nível algorítmico que ela sintetiza padrões. Então hoje essa linguagem está sendo desenvolvida por uns alunos pós-nossos, tá certo? E ela é capaz de sintetizar 8 mil variações de padrões, tá certo? De Django, por exemplo, tá? E aí a gente mediu, tá certo? À medida que o número de padrões varia, qual o tamanho do número de estado, qual o número de estados do autômato, tá certo? Então você pode ver que o número de estados do autômato até 2.000 padrões ele cresce consideravelmente, né? Mas depois ele satura, ou seja, os padrões são muito repetitivos, tá certo? De modo que o autômato não explode combinatorialmente, tá certo? Nesse problema, ok? Muito bem. E com relação à flexibilidade, né? Você falou digamos, chamadas ou operações típicas de linear álgebra, tá certo? Como GEMs, DOTs, essas coisas são usadas em outros programas, tá certo? Então, o que nós fizemos foi o seguinte: a gente implementou, a gente chama esse idioma aqui, é sinônimo, né, nessa área de padrão, tá certo? Tá? Nessa área de pattern matching, idioma e pattern são exatamente semelhantes, tá? Então, a gente pegou esses padrões, tá certo? Alguns desses padrões bem típicos em álgebra e varremos vários programas de conhecidos na literatura e começamos a detectar a existência de vários padrões deles, tá certo? Então, no total desses programas aqui, detectamos 22 deles, tá certo? Mas nesse momento aqui, a gente não estava usando uma quantidade muito grande de variações de cada padrão, porque a gente não tinha pattern generation language ainda pronto. Nós acreditamos que se a gente usar todos os padrões que a gente consegue gerar pela ideal, esse número vai ser consideravelmente maior. Ou seja, dá para em vários desses programas substituir automaticamente, tá certo? Padrões importantes por padrões acelerados da BLAS, né, por exemplo. Ok? E geralmente esses kernels, tá certo, linear álgebra, estão no coração dessas aplicações e correspondem com um tempo de execução muito alto delas. Então, a gente está esperando obter um bom número de speed-up para essas aplicações. Aí nós comparamos também com todos os trabalhos relacionados nessa área, certo? MLT, opa, perdão. MLT, que é uma técnica muito antiga, razoavelmente antiga. Kernel Ferrer, que é um algoritmo desenvolvido pela IBM, tá certo? Em parceria com a Universidade de Alberta. Eu trabalhei também nesse projeto aqui, tá certo? IDL também, que é uma técnica de detecção de padrões, e SMR, que é o Source Matching Right, que é a técnica que nós estamos produzindo, certo? Obviamente, a gente tem alguns gaps que a gente não consegue cobrir aqui, tudo é perfeito, né? Lógico. Mas a gente já tem algumas variações no algoritmo que a gente acredita que consiga cobrir todos esses padrões. Várias dessas técnicas não conseguem, certo? Muito bem. Bom, mas aí você vai dizer, pô, Guido, você falou tanto de aceleradores no começo e agora você está falando de substituir por código que chama a library utilizante. Eu posso substituir por outro código? Pode. O SMR é genérico. Você pode detectar um padrão e substituir por qualquer coisa que você queira. Por exemplo, um dos colegas do nosso instituto quer substituir algoritmo de processamento de imagem por algoritmo de processamento de imagens
aproximados. Você quer subir um trecho de código para um trecho de código aproximado, que degrada somente a qualidade da imagem, mas não a corretude do programa. Tá? Você, por exemplo, o pessoal da Meta está interessado em entender como é que você é conhecido que o compilador, para certos trechos de código importantes, se o código está escrito de uma determinada maneira, ele não faz um bom trabalho de otimização. Tá? Isso é conhecido. Então, o pessoal da Meta está querendo estudar como é que eu posso determinar, encontrar esses padrões, que se sabe que eles não conseguem ativar certas otimizações do compilador, e substituir o código equivalente, semanticamente equivalente, que já se é conhecido, se beneficia de otimizações do compilador. Certo? Fazer isso em 10 milhões de código na mão não dá, certo? Mas usando SMR é bem possível. Tá? Mas vamos voltar então para o acelerador, né? Será que a gente consegue usar o SMR para encontrar padrões, tá certo, no meu programa e substituir construções de aceleradores? Bom, a resposta é sim, e vou mostrar do porquê essa área vai virar uma nova área da computação, tá certo? Já está, a maior parte das pessoas não sabe, mas o pessoal que está fazendo pesquisa avançada nisso já está sabendo disso, tá? Eu vou falar aqui desse acelerador chamado Gemini. Gem é Generic Matrix Multiplication, e o pessoal escolheu esse nome bonitinho, Gemini, para chamar esse acelerador. Esse acelerador produzido pelo pessoal do Computer Engineering Science de Berkeley. Tá? E como é que ele funciona? Você tem um processador RISC-V, que é um RISC. Ele tem um core processador, que é Shelly-1, que é Shelly-2, é DRAM. Tá? E esse processador, ele tem uma qualidade muito boa. Ele permite você fazer o retarget do compilador rapidamente. Certo? O que quer dizer com isso? Você pode inserir novas instruções nesse processador muito rápido. E uma das instruções que o pessoal está querendo inserir e já na realidade inseriu, é a instrução de matrix multiplication. Certo? Então, essa instrução, o que é que ela faz? Ela traz da memória, através da L2, a matriz A, a matriz B, tá certo? E tem um array histórico, tá certo? Que multiplica essas duas matrizes, tá certo? De modo que você possa trabalhar elas em convoluções, por exemplo, fazendo kernel vezes a input, e passar. Ela também tem aceleradores para ReLU, assim por diante. Ou seja, ele é um acelerador para machine learning, certo? O que nós fizemos foi alguns experimentos, um deles foi substituir o dot product, que vocês viram lá atrás, certo? Por uma chamada do dot product, que dentro dela tem uma instrução do Gemini, certo? Do acelerador. E será que produziu bons resultados isso aí? Vamos ver. No eixo X aqui, você tem a dimensão da matriz, certo? No eixo Y, o speedup. Note, o baseline desse experimento, ou seja, com quem nós estamos comparando, é o código otimizado usando o OpenBLAST, certo? Tá? A gente usa o baseline, não é o código básico da nossa matriz, é o código já otimizado em software pelo OpenBLAST. Muito bem. Você observa que nós conseguimos com dimensões de 128 por 128, tá certo? Speedups perto de 50, tá? Esse speedup diminuiu um pouquinho, por uma razão óbvia, porque a matriz de dimensão pequena, elas cabem todas dentro do acelerador. Você não tem que fazer blocking, tiling da matriz. Ela é muito grande, não cabe, aí você tem que fazer, pegar bloquinhos dela e mandando para o acelerador, tá? Então, até a dimensão 384, 384, essas matrizes, elas cabem no acelerador e você consegue ter desempenhos, assim, razoáveis, tá certo? Que vão caindo de 50 e satura em torno de 20. Ora, nós estamos falando de 20 vezes de speedup em cima do melhor código do mundo de otimização de matriz, tá? Por quê? Porque aceleradores fazem coisas em hardware. E é essa nova tendência de computação. A gente está entrando na era dos aceleradores. Tá? Muito bem. Se você quiser conhecer um pouco mais disso, eu convido vocês a ler essa Special Issue da IEEE Micro, Compiling for Accelerators. Como o professor Edmundo falou no início, nós estamos trabalhando bastante tempo nessa área. Atualmente, nós somos membros do corpo editorial da IEEE Micro e coeditei, junto com meu colega do Instituto de Computação, o professor Lucas Werner, tá certo? Essa special issue que saiu agora, há pouco, em agosto de 2022. Se você quiser conhecer um pouco mais dessa área, convido você a ler essa special issue. É isso, queria agradecer a oportunidade, tá? E passar por perguntas, por acaso vocês tenham. Obrigado.
Obrigado, Guido, aí pela apresentação, super didática, mas também aí super contando todos os detalhes aí que são importantes para a compreensão do todo, né? Eu não sei, André, tem perguntas aí do YouTube, alguma questão com relação a isso? Ainda não tem, né? Maravilha, obrigado O pela pessoal presença. está. Bom, Guido, eu vou fazer uma pergunta, assim, Lógico. ainda não é técnica, ainda um pouco mais. Você comentou aí dos seus trabalhos, das suas cooperações com outros países. Não é possível fazer esse tipo de pesquisa também no Brasil? Assim, o que que o Brasil está precisando? O que que está faltando no Brasil para também se desenvolver nessa área? Que eu sei, tem hardware envolvido, coisa do tipo, mas também tem bastante questões de software, né, Não, envolvidas. essa pesquisa está sendo feita no Brasil, né? A gente, se professor da Unicamp, né? Apesar que eu sou também professor adjunto da Universidade de Alberta, mas ela está sendo feita no Brasil por alunos brasileiros. Então, esse artigo, tá certo? Ele envolve basicamente alunos da Unicamp, tá? Esse artigo em particular, né? Ele tem outras consequências, outros pontos de contato com o professor da IBM, das Ayres, que estão fazendo outras coisas usando essas tecnologias, mas. O artigo foi totalmente escrito e desenvolvido aqui na Unicamp, tá? Agora, voltando para a sua pergunta, Edmundo, o Brasil precisa voltar a revisitar a arquitetura de computadores, tá certo? Porque essa, como você viu, né, a quantidade de aceleradores para machine learning que a gente tem disponível, de nada adianta a gente estar sempre atrás, certo? Trabalhando com uma GPUzinha aqui ou duas GPUzinhas aqui para poder fazer aquele modelinho, entendeu? Nós não vamos conseguir resolver problemas relativamente importantes sem a gente ter essa capacidade de hardware, mesmo que não seja totalmente desenvolvido aqui, tá certo? Mas ter esse conhecimento de criar esses grandes clusters de computação, como utilizar esses aceleradores bem utilizado, tá? Porque, assim, infelizmente, principalmente para machine learning é um problema de dados, não é um problema de computação. A computação do machine learning, que é a convolução, é somente muito trivial, tá certo? É fazer uma multiplicação de matrizes, tá certo? Mas mover dados de maneira eficiente é um problema muito sério. Só te dar um exemplo, tá? Nós temos um outro paper, tá certo? Em que a gente mostrou que, dependendo da forma como você faz a convolução, tá certo? A multiplicação de matriz de uma convolução, você pode ter 4 vezes de diferença de speedup de uma para outra. Por exemplo, no início dos modelos de uma convolução, você tem entradas muito grandes e filtros pequenos, tá? Então, você quer usar estratégias em que você tira da memória e leva para dentro do chip a pedaços, blocos da entrada e mantém ele parado lá. Porque você não quer estar mexendo dado da entrada para lá e para cá, porque a entrada é muito grande, certo? Tá? Já no final de um modelo, você tem o contrário, você tem filtros muito grandes e os tensores das entradas dos operadores do final de convolução são pequenos. Então você quer trazer para a memória, tá certo? O pedaço do filtro, porque você usa ele uma vez, não precisa trazer, ficar trazendo e levando ele. Tá? Então essa questão de escolher os algoritmos de escalonamento e como você fazer o blocking. Isso para trazer para dentro da memória principal, para dentro do chip e operar com eles, são problemas algorítmicos que têm que ser estudados em profundidade, tá certo? Porque você pode dar diferença de execução de um modelo de 3, 4, 5 vezes em termos de tempo. Nas CNNs, isso já é um problema, nas Convolution Neural Networks, né? Quando você começa a ter agora esses grandes modelos com transformers e outros, aí esse problema se torna absurdamente crítico, tá? Mas, voltando para a pergunta original, se a gente não tivesse a capacidade de entender essas questões de hardware associadas a esses modelos, a gente vai estar patinando no país. Ok, obrigado. Eu vi que aqui no Zoom nós não temos audiência no momento, né? Então, mais alguma pergunta do YouTube? Não, né, André?
Assim, você começou a palestra falando com essa questão da energia, né? Que de certa maneira sempre levanta aí o problema, né? Com questão uso de aceleradores, como é que fica essa questão aí da energia, Kito? Que você Então, vai é ter, na verdade, aquilo. mais rápido a execução, né? Isso. É aquele exemplo que eu te mostrei, Brain Chip, é bem típico disso. Né? Você tem uma GPU, certo? Da NVIDIA, que é power hungry, certo? E você consegue executar aproximadamente o mesmo número de inferências, tá certo? Tá? Que aquela GPU é, usando um quarto da energia elétrica. Então, aí você vai dizer, pô, qual é a diferença então disso? É porque a GPU ela é genérica. Ela é digamos, uma arquitetura voltada para fazer o que a gente chama de Single Structured Multiple Data, mas ela é genérica, ela não é especializada para fazer uma convolução, por exemplo. Já um acelerador desses, tá certo, como aquele da BrainChip, ele foi pensado para ter operações específicas da convolução. Por exemplo, nesses aceleradores, você tem uma instrução em assembly chamada conv, de convolução. Em que você põe um apontador para a entrada, põe um apontador no filtro, tá certo? Põe um apontador para o bias e ele faz a convolução toda em hardware. Tá? Você não tem como no processador normal ter que fazer load, depois add disso, daquilo, que é muito caro, entendeu? Então, GPUs são boas para problemas científicos, são excelentes, tá certo? São boas para machine learning, são, mas elas não são o hardware melhor para executar esses modelos machine learning. Certo. Os melhores são esses aceleradores que estão surgindo agora. As pessoas não sabem disso porque esses aceleradores estão surgindo agora, nesses últimos 1 ano, 2. Então, daqui a 4, 5 anos, as pessoas vão estar usando muitos esses aceleradores. Alguns até mesmo projetados pela NVIDIA. Tá? Que são específicos, né, Isso, para certos isso. tipos de aplicação, É. que são bem É, o específicos. equivalente é você dizer o seguinte, olha, eu tenho aqui um Toyota e ele é genérico e eu vou... faço meu dia a dia com ele, tá? Mas agora eu quero colocar esse Toyota para correr uma pista de Fórmula 1, tá certo? O melhor carro para uma pista de Fórmula 1 é uma Ferrari vermelha daquela de Fórmula 1, e não tem um chassi bonito do Toyota, ele não tem elegância do Toyota, ele é meio esquisitão, o piloto fica apertado lá dentro, não tem conforto, é barulhento, certo? Mas em compensação, ele é muito mais rápido para aquela atividade que é correr uma corrida de Fórmula 1. Isso, tem aerodinâmica Aerodinâmica para própria isso, e tudo mais. exatamente. A analogia é mais ou menos essa. Tá bom, Guido. A gente não tendo aí mais questões, eu acho que já. Deixa eu ver seu horário aqui, 15h05. Bom, eu vou aqui encerrar, aqui agradecendo novamente. Para mim foi super interessante aí, como eu falei para você no início, me atualizar, inclusive, no que está acontecendo. Aí o seu grupo, bastante pioneiro aqui, né? No Brasil, nesses estudos, sempre muito conectado com empresas, com universidades também lá fora, mas claro, desenvolvendo o trabalho aqui, né? Ótimo. Que eu fico assim, às vezes assim, eu vejo o Brasil não avança em termos de produtos, coisas Ah, de, mas sabe, de devagarzinho pesquisa, vai. devagarzinho vai, né? Devagarzinho vai. Era nesse sentido, tá? Tá E joia, Edmundo. então eu agradeço aí Tá. Eu que a sua agradeço a participação, oportunidade. disponibilidade, e se quiser pode falar aí uma última palavra também. Tá? Não, eu agradeço a oportunidade. Se por acaso alguém tiver interesse sobre esses problemas e pesquisa nessa área, tá meu e-mail aí, por favor, fica à vontade de entrar em contato. Obrigado. Tá bom. Então, obrigado, Guido. Obrigado a todos aí por terem participado. Semana que vem, na sexta-feira, a gente volta aí com um outro seminário. Obrigado. Um bom final de semana a todos aí. Bom final de semana para Tchau. todos. Tchau, tchau.